na China, que também tem muita coisa na cabeça da né, gente, o psicológico mexe muito, né? Na China, a gente tá lá, pode estar trabalhando, mas a gente sabe o tanto que a gente tá recebendo, acaba que o teu psicológico te força a fazer mais, tá ali, tá ali, principalmente que é por hora. Lá é o contrário, lá você quer trabalhar mais no dia, você fala, enrola mais, bota um botão devagar, uma coisinha assim, você quer, né? Enrolar, mas aí, em outro trabalho, por exemplo, que a gente faz esse trabalho lá, são nove horas por dia de trabalho. Tipo, quando você chega, ó, uma hora de maquiagem. Aí depois uma hora de almoço também, de descanso. Aí eles dão uns breaks em, de manhã, de tarde, uns quinze minutos para você descansar. Mas a gente, a gente sabe que a gente tem que trabalhar nove horas, no mínimo. Só que se você terminar antes, você sai mais cedo. E são cem é trocas só. Então o que, é que você faz? Ninguém quer terminar correndo, correndo, correndo. Bora, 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 bora. E às vezes os fotógrafos ficam enrolando pra dar um tempo, para não trazer mais roupa. Aí fica uma guerra, quando a gente sabe que tem eu acho que é pior quando tem uma, uma, uma hora estipulada, sabe? que a gente fica naquela cabeça, naquela agonia, de terminar de ir embora cedo para fazer alguma coisa na vida. Mas quando. É diferente, quando paga por hora, a gente fica mais naquela de querer trabalhar mais, enrola mais, a gente não tá nem aí. <laughs> e como foi a tua, a tua volta, né? Passou hum. pandemia, como, como era que tava o mercado lá fora quando tu chegou? Como é que foi? Então, como foi que tu saiu? Quando, nossa, nem lembro quando eu vim aqui? Acho que foi tem um ano e pouco já, né? Tem. É, no mínimo um ano que as nossas lembranças apareceram. Ei. Faz um ano. Tá. Tipo assim. Ah, tá. Vamos pegar mas um já, ano. Mas já tinha voltado, come... eu já tinha viajado depois da pandemia? Eu tava voltando? Sim, foi após pouco tempo após a pandemia. Foi, assim. foi isso. tu veio. Foi, foi, foi. Teve um break aí que tu acabou tu uh -huh. vindo. Aí depois foi. não teve como voltar. Ah, isso foi antes. Isso. Quando eu vim naquele podcast, já tinha tido a pandemia. Tava ainda né, ok, mas eu tinha conseguido ir. Aí eu fiquei ainda de lockdown, às vezes, em uns países, lá na Índia também. Eu fiquei ainda de lockdown, foi o Huawei. Mas eu consegui trabalhar, depois melhorou. Aí eu voltei. Eu voltei para trocar de agência, na verdade. Porque a agência que, tava, que eu tava lá na, lá na Índia antes... Ai... Tava... Minha cabeça tava, tava fritando com eles. Não tava, não tava dando certo pessoal, não tava dando certo nada com eles. Então eu voltei pra fazer outro visto. Naquela época que eu vim pro podcast certo. Pra pegar outra agência Aí que demorou, visto papelada Aí eu voltei de novo agora com outra agência Aí quando tu voltou foi pra Índia? Foi, aham uhum. E como é que é esse mercado da Índia? Ele é assim, também quente, igual é lá na China? que Tu falou que o mercado da China é o mais, é, é o mais quente, porque, né? É, porque paga porque paga mais Na Índia também tem muito trabalho Se eu comparar a China com a Índia Acho que são os dois países hoje que oferecem mais trabalho Tipo, garantido modelo assim, mais chance de você trabalhar, entendeu? E aí, então, graças a Deus, a Índia sempre foi um mercado muito bom para mim também. Eu consegui ser aprovada por muitas marcas, então, quando você é aprovada nesses e-commerce, lá tem dois, os, os três grandes e-commerce de lá, quatro, digamos, talvez. Tem a Mintra, a Flipkart, que é a Mintra Flipkart, elas vão trabalhar com várias marcas. Então, ela presta serviço para várias marcas é um estúdio que está fotografando dia e noite ali fotografando para todas as marcas e aí tem o um, um, um e-commerce em outra cidade da Puma exclusivo tem o Amazon e tem tem outro grande e-commerce mas enfim geralmente tudo ali o, o principalzão, o website vai girar dentro desses grandes estúdios né grandes que é tipo um prédio que só deles e ali várias marcas vários estúdios então, se você é aprovada nesses e-commerces, o é, que acontece que tem estúdios pequenininhos que também presta serviço para esses e-commerces. Que esses e têm tanto trabalho que eles não conseguem fazer sozinhos. Então, tem alguns estúdios pequenos fora que também trabalham para eles. Então, se você é aprovada neles, sempre vai ter trabalho para você. Porque quando você não está lá, você vai estar tá nos estúdios pequenos. Nos menores. Trabalhando para eles, eles também. Que é a mesma coisa. Então, é, aí tem esse trabalho que é o que sustenta, né? Ali, te faz trabalhar todo dia, uma coisa garantida. E aí vai ter as campanhas, vai ter os comerciais, que, é, que isso não é, não é todo dia, né? Aí a temporada vai trocar aí uma, uma campanha do o carro, no celular. Aí você vai fazer os castings para isso. Então esses trabalhos tem esporadicamente, assim, não, é, não é todo dia. E me, me surgiu uma dúvida: e como é que o modelo recebe? Porque tu fala que você é agenciada, uhum, né? Uhum. Só que tu trabalha todo dia, tipo, hoje tu vai fotografar para uma marca. Amanhã tu já vai fotografar por outro, ele só te manda, né? Ó, hoje é isso, isso, é, te passa. É assim: a gente tá na nossa casa, a gente trabalhou. Todo dia, 8 da noite, 7, 6, se você tiver muita sorte com a sua agência, vai vir um schedule que é. Caramba. Esquadio. É um schedule? É, é um brief do que tu vai <laughs> é. fazer. É, do outro dia, meu Sim. Deus! schedule do outro dia. Aí você vai no grupo, né? Chega lá, no... tem um grupo de modelos, todos os modelos da casa, seus bookers, o dono da agência, enfim. Aí todo dia, a noite chega a listinha. Emily, tal tá lugar, Fulana, tal tá lugar, horário e horário de saída e de chegada no serviço. Então a gente só sabe o que a gente vai fazer seis da tarde, sete, 7 oito da... 7, da noite. Então você fica ali, você sai serviço, a não ser que você pergunte antes. Se você tiver uma relação boa com o seu book, você pode perguntar antes, entendeu? Eu sempre pergunto. Mas, senão você tem que esperar sair aquele negócio ali, o schedule, para você saber o que você vai fazer no outro dia. Então, é uma coisa que também estressa um pouco. Porque... E do a nada... A ansiedade, né? É, que você fica, você vai trabalhar? Não vou trabalhar. E fora que tem ainda cliente que confirma você, 9, 10 da noite, alguém alguém fala assim, ah, modelo tá doente, não vai mais. Ou você acorda de manhã, tipo, acorda, tipo, seus book ligando, acorda fulano que ela tem que ir pra esse trabalho, tipo, do nada. Então você tem que estar pronto sempre. Esse é a parte ruim, que você tem que, tipo, a gente, a gente vive na pressão, assim, que a gente nunca sabe. Às vezes a gente quer fazer. Chega assim, eu no final de semana, pelo menos na minha agência, eles são bem de boa. Eles não vão com ninguém no domingo sem perguntar. E até sábado mesmo eles ainda falam, ó, oh, tem trabalho sábado, adianta, né? Mas gente agência que não, também a gente coloca para trabalhar no sábado no domingo e a galera fica tipo, ah, tem uma festa para ir, alguma coisa, a gente fica, pô, mas não sei se eu vou trabalhar amanhã, caramba, vou esperar o primeiro sketch a sair pra saber se eu vou ou não, tipo. Então, é, acaba que, óbvio que todas as profissões vão te dar ansiedade, vai te dar, né, alguma coisa, mas pra gente eu acho que talvez seja até mais. Porque é uma coisa que você nunca sabe que você vai fazer amanhã ou não. É, tem, tem países, dependendo se você já foi antes e né, já conhece o mercado, o mercado já te conhece, que você pode ir sim, tipo, com um contrato de um, dois, três meses e todos os seus dias vai estar fechado. Já, sabe que você vai trabalhar todos os dias. Mas não é a maioria. E isso inclui o sábado e o domingo? Não, geralmente ah. sábado e domingo não, mas tem gente que trabalha até sábado. Eu não trabalho, mas tem gente que trabalha. E, então, tem países que você já vai assim, fechada. Ó. Oh. Você vai trabalhar assim, mas a maioria dos países não é. Então imagina, tu vai para um lugar que tu não sabe nem se tu vai trabalhar. Tu tem que ir fazer os testes primeiros para ver se vão te aprovar para trabalhar. E aí você fica naquela pressão, pô, eu tô aqui todo dia minha dívida tá aumentando, né? Que eu já falei da última vez que eles adiantam tudo para você, só que depois você tem que pagar. Sim. E aí quando você paga aquilo tudo que você começa a receber. Isso é o que a gente chama de standard contract, que é um contrato que é assim, que primeiro você é, paga toda a sua dívida que você gerou. Primeiro, eles fazem assim: eles botam o, o custo ali da tua passagem, da dívida que você vai ter com apartamento nos três ou não sei quantos meses você vai ficar. O dinheiro que eles te adiantam toda semana, que toda semana eles dão um, um dinheiro para você, que eles chamam de pocket money, né? Dinheiro de boas pra tradução livre. O dinheiro que você quer comprar pra comer, alguma coisa. Pra viver, literalmente. Sair, é. É. Esse dinheirinho que eles dão ali, então, eles fazem ali todo tua teu balance, que a gente fala, que é a dívida que você tem, você começa a trabalhar. Tudo que você trabalha, você vai pagar aquilo ali com apenas metade, porque 50% já é deles. Então tu pega os 50% e começa a pagar a tua dívida. Todo dia. Pagou a dívida, aí você começa a receber 50% de tudo que você faz. É tudo também que você fazer, metade você teu. Mas até chegar ali, meu irmão, dependendo da chame, dependendo, troca de roupa, Dependendo do país que tu tá, dependendo dos trabalhos que tu fazem, tem modelo que não paga, que vai embora. Devendo já. Devendo, mas também pelo menos a gente tem que pagar, né? Mas pelo menos é. é ela sai. É, sem receber nada também. Mas não paga. E tem outros contratos que a gente fala contratos garantia que é um contrato que vai estipular no... X, no mínimo, pra você. Mesmo se você trabalhar ou não trabalhar, você vai ganhar no mínimo isso. E aí, se você começar a trabalhar e pagar a sua dívida, aí você vai receber fora a sua garantia a diferença. Mas, mano... Ah, mas aí só vai para aquelas modelos mais, que já... Tipo assim, que o... Não vai para New Face, que a gente fala que é, são modelos novos. Isso, que vai o público já, que já conhece, né? Que é, já tá lá, então já vai garantido. ou a não ser que a agência olhe para você e fale assim, ah... Aposta em você, tipo, não, ela tem o um perfil das modelos que eu trabalho. Mas também não é muito, não. Eles podem te dar até 500 dólares por mês, para falar assim, só para modelo I, entendeu? 500 dólares, 2, 2.500 reais por mês. Eles podem falar, tipo, ah, vou te dar 500 dólares só pra, né? só pra pessoa ficar, pelo menos. Ah, então já vou, né? Se eu não, perdi, se eu não for meu mercado, não vou perder. Pelo menos é, vou ter o. o alguma coisa do meio. eu vou sair. E lá, lá na Índia, qual é os países que tem assim. Na Índia, qual é a cidade? Na né? Índia, é. Qual é a cidade? Eu falei o quê? Países. É países. Na Índia, quais os países eu ia falar isso aí? Já? E é porque é Guaraná, hein? Tá gravando? <laughs> O áudio tá normal aí? Tá, be tá beleza? O áudio... Gente, já gente começou? Já faz já tempo já, ó. Só queria lembrar vocês, tá? Que se inscrevam no nosso canal. Que... Deixe seu like, seus <laughs> comentários. Eu se não for... sabia. Fala de novo aí. Oi? Eu não sabia que tinha começado. Ah, sim. Só de queria de chamar vocês para estarem se inscrevendo no nosso canal, você que ainda não é inscrito. Eu gritando. Deixe seu like no... não, e tá os bacana, comentários. Tá, tá, de boa, papo. Tá tranquilo. <laughs> Eu tô. <laughs> Chocada, mano. Eu prometo tava normal. Eu nem e, e voltando agora que agora que eu já fui corrigido, né? Qu quais são as melhores cidades para as modelos é, que tem bastante trabalho? Na tu é, que tu falou que tem as agências grandes né, que fotográficam, mas elas ficam em quais cidades? É, é a capital, Nova Delhi, é New Delhi, e depois tem Mumbai. Que é Mumbai, é onde tá ali Bollywood, que a gente vê na televisão. Bollywood, um, Bollywood, Bollywood é onde tem os filmes Ah, é que faz os filmes. A gente tava até falando, a gente viu, tu tava passando por lá, né? E vimos, aí, ó, a gente tava assistindo um filme lá da Índia, lá um filme até bom. Eles estão fazendo um negócio bacana lá, tá, né? Lá é Sim. o, o Barro Bali, né? Hum, <laughs> tem muita coisa boa. E agora, abriu outra... Complexo de cinema, digamos, assim, não sei como fala, da indústria, no sul da Índia, que eles estão falando que está melhor ainda que Bollywood, tá? Tipo, vai passar Bollywood, eles acreditam que seja assim um novo núcleo ali. Então, né? Quando eu começar a falar Hindi, que elas vão estar lá. E tem Bangalore, a cidade da são Então, Delhi, Mon... é, Mumbai e Bangalore. Bangalore também fica no sul da Índia, que tem mercado de modelo também. São geralmente essas três cidades. Óbvio que pode aparecer trabalho em outra cidade, e aí o modelo... Vai de trem ali, de onde de avião, dependendo de como for. E pode trabalhar, mas geralmente são tipo essas três cidades. Mas são os polos para os uhum, modelos. Aqui tem né? modelo base de que a gente fala. E tu é, é mais branca e o, os indianos eles são mais morenos, <laughs> né? É por isso que o mercado lá te, te adotou. Então. É porque assim, é, mesmo a Índia tendo agora né, galera mais morena, eles têm muito for, uh, foreign, gringos também morando lá, né? ou eles prestam serviço também para marcas que vai para fora ou marcas estrangeiras. então a marca estrangeira ali vai usar modelos indianos sim mas ela também precisa da representatividade dela tipo dela. a galera gringa né então por isso que a gente trabalha então óbvio que tem marcas que só vai trabalhar com indiano que tipo marca raiz, né? Que só vai trabalhar com as modelos dele, tipo é, é isso. Lá eles gostam do xadrez, tá? Mas... É xadrez lá é A... bem alta. É. <laughs> mas muita marca acredito também, eu não sei antigamente como que era, mas agora tem muita marca que coloca os dois, que consegue trabalhar o colocar um gringo ali no meio da galera. Vou um ali para fazer uma, uma firula ali no meio. É... Mas é, nossa, mas é muito interessante esse mercado. Eu tenho bastante curiosidade do Bollywood e tudo mais. Eu já andei perguntando, Ei, como é que faz ali pra mim ser atriz de Bollywood? Eu falo pra não todo mundo. Não passou por lá, não? Deu uma espiadinha de não Eu falo, eu falo, lado, eu falo não. pra todo mundo, eu vou virar atriz de Bollywood, vocês vão ver. E tipo, a galera do, do meu trabalho, tipo, do principal, do, do e-commerce principal que eu trabalho, a gente tem uma amizade bastante, assim, bem grande então eles botam apoio sim vai vai daqui a um tempo a gente vai ver você lá em Bollywood só que tem que falar hindi né que é a eu já ia língua. perguntar eles não falam inglês lá no não Fala né? inglês mas você tem que falar hindi também tipo ah talvez vai aquelas coisas que talvez vai aparecer um papel para ler para você fazer a gringa sim aí você vai falar mas sempre vai ser aquela tipo nunca vão te dar né o principal porque para falar você tem que falar o hindi né você pode fazer outras coisas ali, mas talvez nunca... Sempre vai ser o, o estereotipo. Ah, o papel da gringa, dá pra essa menina que não fala hindi, vai falar inglês. Tipo, pode ser assim. Mas quem sabe? E o engraçado é que sempre tem nas histórias dele, né? Sempre é tem. Muito, é muito nessa pegada. Isso faz muito filme de época lá, né? Faz, é muita, muita coisa. coisa. É, a gente tem que dar uma, uma Nossa, mudada. Eu tenho no, várias ideias aqui de produção, de filmes lá, pra <laughs> mim ser a gringa. <laughs> e depois que tu chegou lá, saiu daqui, né? Foi pra Índia. Uhum. E eu vi tu fez um tour aí... Fiz, né? É o que eu te falei. Eu tô numa fase, eu tô com quantos anos modelando já? Vou entregar minha idade. Fala só de modelo. <laughs> entregar minha Ninguém idade. Ninguém lembra a tua idade que tu começou. Então, é verdade, tem gente que começa com é. 10 anos. Tem já 8 anos, eu acho, que eu tô trabalhando já como modelo. Então tem horas que você não aguenta mais, pra falar a verdade. É um, quando você tá fazendo dentro de um e-commerce, acaba que é um trabalho muito repetitivo que todo dia você tá fazendo as mesmas coisas, todo dia. Tem, eu, eu boto muito fé em gente que consegue sustentar, foco, assim... Eu sou focada, mas tem uma hora que eu tô ali no e-commerce já que eu falo, caramba, não dá. Eu preciso três dias ali pra ver outra coisa, todo dia. Por mais que eu ame a galera, todo mundo, assim, no meu serviço, tem hora que você se estressa. Porque é muita repetição, muita gente tocando em você, é muita... Muita coisinha que te incomoda. Ai, um brinco machucando toda hora. A menina vem arrumar teu cabelo, mete o. A. Em... Prancha? Prancha. Pinça. <laughs> Ela falar, ó. Um... Grampo. Enfia o grampo, Enfim, o grampo, o grampo tá. ali no lugar errado. Aí tu vai, caramba, puxando teu cabelo. Então, são coisinhas que parecem pouca, mas durante o dia vai te estressar. Todo dia, toda hora vai um ali ah. dar uma cutucada. Por mais que você goste de todo mundo, tem hora que você fica, caramba, tipo, meu Deus. Então, você precisa de um. De respirar, né? Um pouquinho. Então, como. Eu já tô com uma relação OK com a minha agência, tô trabalhando bastante tempo, eles sempre eu tenho uma liberdade de falar, ó, oh, preciso de dia tal, dia tal. Fecha a minha agenda, porque eu não tô conseguindo mais. Eu falo para eles na real, ó, oh, não tô conseguindo mais, aqui é eu tô surtando, eu vou ficar doente, a gente fica doente também nesse negócio. Nesse grupo que tu tá agora, tem quantas modelos nesse e brasileira, nesse, tem mais alguma brasileira? Eu vou na minha agência. É, na tua agência, onde vocês Tipo, onde você é Tu me falou da outra vez que normalmente com quarto, as meninas. ou não? É, é. A minha agência, quando eu cheguei. Na minha nova agência. Quando eu cheguei, é, tinha. Éramos duas meninas, eu e a Lari no quarto. E tinha mais. Quatro meninos, eu acho. Quatro, cinco meninos. E aí. É aquela história, tem gente que está chegando, tem gente que está saindo, então acabou teu contrato, teu contrato é de três, seis meses, não sei. Mas tu tá ali num tempo, sai e chega outra pessoa no teu lugar, né? Então, quando o nosso apartamento ficou cheio, Éramos três num quarto, no meu quarto. Só que, graças a Deus, meu quarto era o maior. Então, tipo assim, mano, era maior que aqui. Tipo assim, um quarto, gigante, com. Ah, tu botou aqui. Aqui não é muito grande, é não. Aqui é pequeno. É pequeno. É, é. Não, mas tem quarto de modelo que é desse tamanho, menor. Verdade. Pra você. Já fiquei na China, tem quarto que é de metade disso, quatro pessoas. Nossa, aqueles negócio da, da China, eles Ei, são e, muito. E, e, e China... em Nova York é menor que isso. Duas trilix. Sem ideia disso. Nossa! Então, tipo, nossa, para falar a verdade, os apartamentos lá, comparado com outros países, são. Geralmente, na verdade, os apartamentos na Ásia, fora, acho que China, Japão, Coreia e Taiwan, são apartamentos confortáveis. Filipinas, é, Tailândia, Malásia, até Índia, são apartamentos bastante confortáveis, que geralmente esses apartamentos são dentro de condomínios então tem o um condomínio, então, é, então uma de estrutura para né? você ter é. piscina, tem academia. Esse que eu estou lá em não tem piscina, mas tinha até academia. Então acaba que são lugares que a galera também prefere ir. Geralmente a galera que está ali na Europa Tá em outro lugar ali, sofrendo a labuta todo dia, vivendo nesse cubículo ali, trabalhando. Quando fala assim, ah, eu quero férias, o que, que faz? Pega um contrato na Ásia, que tem esses apartamentos que vai te dar um conforto, né? Que tu vai viver ali em três meses com um conforto bacana. São países, esses países que eu citei, tipo, que não vai ter trabalho todo dia, geralmente, mas que pode rolar uns trabalhos bons. Então, a galera vai para ali pra... Ficar de boa pra relaxar, pra Ficar desestressar. Relaxe. Fala assim, ah, eu quero, eu quero relaxar. Ah, vou pegar um contrato na Tailândia, geralmente, Filipinas, Malásia, que a galera sabe que a gente fala que é de, mais de boa. A então, Tailândia tem seu. A Tailândia é a capital dos filmes de terror, né? Se faz muito terror. Então, é, eu ia falar que ela é tão pitoresca, todos os filmes que passam, tem sempre um. Ah, um, um agora que, quê que tu falou em, em filme de terror, né? Igual tu falou, eu dei um giro, né? Eu tava viajando bastante. O pessoal do meu serviço ficava zoando. Ah, é, quando você vai voltar pra praia? Ah, quando você vai voltar pra praia? Porque eu não ficava, eu ficava uma semana lá, viajava mesmo, e falava: vou viajar, que senão eu vou ficar maluca aqui. Eu tenho que cuidar do meu psicológico também. Eu não posso ficar pensando só em dinheiro. E aí eu fui nos um dos lugares mais assombrados do mundo. Eu fui por tabela, sem saber que eu, tava, que eu tava meio que indo. Eu cheguei numa cidade lá, de férias, e o pessoal do hotel falou: Ah, tem um lugar com um ponto turístico que todo mundo vai aqui, não sei o quê. E aí, ele começou a explicar pra gente ah, que é um dos lugares mais assombrosos do mundo. E eu, oi! Caramba. O forte. Caramba, como que é o nome do forte? Eu não vou saber lembrar mais agora, mas ele tá entre os dez mais aterrorizantes do mundo. E aí eu fui conhecer o, o, o lugar lá, tenebroso. Isso na, Thali na Tailândia? Na, na Índia. Na Índia. No, Acho que era no meio que no norte ali, por ali. Não lembro direito. Mas no, no meio, aí não sei, onde que era o... Também não faz tanto tempo que eu fui na Índia. <laughs> o pessoal fala que na Índia Mas também enterrou gente... lá também as comidas. E, a, de lá, a Índia né? é gigante, né? A Índia <laughs> é muito grande. A comida grande. É um terror, Gente, o que eu recebo <laughs> de vídeo de todos os meus amigos. Já viram aqueles <laughs> vídeos dos indianos fazendo comida, narração? Ai, pela, são boa. Se eu for contar todos os meus amigos que já me mandaram um vídeo desse, tipo, pra me zoar, tipo assim, já provou essa comida aí, tipo assim. <laughs> Diz que é de 5 a 6 dias de, de. Como rei e rainha no trono, né? <laughs> <laughs> eu tenho. Amigos que já passaram a aparecer. Eu acho que até. Não, quando Ai, eu, eu tava Deus doente, Senhor. não foi por causa da comida. Só que, tipo assim, eu não tenho medo de provar comida, não, pra falar a verdade. Eu sou bem street food, né? Comida de rua, de comer, de provar. Só que eu tenho uma restrição, que eu tenho alergia a trigo. Então, a maioria dessas coisas vai ter um bolinho, vai ter uma coisa, e se eu perguntar também eles não vão me entender direito, se eu tentar traduzir ali o que, que é. Então, eu evito muito comer essas comidas. Não porque eu tenho medo, não, porque se eu, eu comeria. Mas eu tenho essa restrição. Mas eu já comi de rua lá as frutas e os shakes de frutas, né? Que eles fazem ali, os smoothies. But. Mas. Que são, são no mesmo. Da mesma estipe, Talvez né, da é comida. pior, porque não é meu cozido, Deus. né? É, é, não meu Deus do agora... Né? Mas ela, na Índia, você vê a galerinha lá. Tipo, lá... Tem um negócio assim que você pega mesmo lá, vai... E o cara pega com a mão que pega mesmo o dinheiro, já te devolve outra coisa ali. Nossa, uma vez o que mais, uma das coisas que eu vi fora é muitas coisas. Uma vez eu fiquei chocada, um cara entra no semáforo, ele tava com uma bandeja cheia de taia de coco cortada, assim, vendendo, a exposição da poluição que já não é pouca lá, é. da poeira, e, tipo assim, e ele fazia isso, pegava o dinheiro com a mão, com a mesma mão dava o coco, pegava mesmo o coco, assim, dava. Minha, no jornal Deus! usado. Meia, <laughs> jornal usado, pegava a mão mesmo, assim, dava. Nesse dia, e falando nisso, essa semana aqui que passou, fecharam aqui um um, um vendedor de frango, né? Pegaram... Ai, gente, tem medo pra falar. Não, pegaram só o local que era feito de tempero. Tava bem... Bem indiano, né? Pra... pra... É um local insalubre. O, né? o Dedé, ele, fica, ele fica assim, tipo assim, não, não fala essas coisas não. Mas foi fechado aqui, né? Foi notícia na cidade. Não, tá, é um local insalubre. É, né? eu, é, tava meio insalubre lá. Então foi fechada a vigilância sanitária Nossa, que foi lá, né? É aí oh, a mas... Aí até me perguntaram assim, já comprei lá. Eu falei, bicho, não comprei lá, mas se vendesse espetinho, com certeza eu teria comido. Porque espetinho <laughs> eu como por aí em todo eu lugar. Eu fico pensando. Durante as minhas viagens, todo mundo... Às vezes, meus amigos chegam... Ei, Melissa, você já comeu carne de cachorro? Eu falo... velho não, mas eu, eu paro pra pensar... Caramba, quantas vezes eu já devo ter comido carne de cachorro, carne de cavalo, carne de... É porque de tem tudo? aquele festival na China, né? o um festival lá que... Não, e lá o pessoal é... É cultura, né? Passe, é parte, cultural. Dá... É esses países... Eu conversei uma vez no Vietnã com uma senhorinha de rua. Eu não sei se ela tava me trolando também ou se... Ela... Foi o que ela me contou, né? E ela me contou que quando teve a guerra do Vietnã... A galera sofreu muito. Tipo, não tinha comida, não tinha nada, tava ali naquela isso, guerra. Isso. Então, tudo que passava, que mexia, eles tinham que comer. Entendeu? Então, ela falava que, tipo assim... Que o pessoal começou... A ter o, o hábito, né? De, de comer nesses momentos difíceis, assim. Quando não tinha o que comer, é aquela história, né? Na, na hora ali. É, tudo é proteína, é igual o é. largado de pelazão, né? largado de tudo enquanto o cara vê lá uma. Uhum. Uma, uma, uma coisa. Não, nem falar nem cobra. Um, um vermezinho saindo da madeira. Não, isso é proteína. Aqui, a gente come um negócio. A gente não, Bom, a gente que eu nunca comi, mas aquele gongo. que sai lá da madeira. É, até. Não aquele... do coco. Não, não aquele da mangasal lá do, Isso, isso uma que é. ilha que é tipo, do Marajó. Isso, que é tipo uma, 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 um. Tu nunca um... viu? Ah, não. Eu tava pensando é um que tipo era o cara do combo. Madeira, Ele é um tipo de crustáceo, uma madeira né? Podre. Ah, sim, eu já vi. Não, eu já vi os caras comendo largados e pelas aquilo ali. <laughs> Aquela madeira puba, né? É. Que abre. É, é na Tailândia que tem aquele ovo lá que eles deixam. Ai, não, gente, apodrecer. meu Deus do céu, sem contar a história do céu. É de Tailândia? <laughs> meu Deus do céu, inteira, É o tal do Balu. Eu acho que é, é Balu. Isso, não, é, não, é se Balu. Eu não me engano. Nossa, eu não vi a China. Minha primeira viagem, nunca tinha ouvido falar desse negócio, desse balão na minha vida. E tem uns que ainda tem o, uh, o embriãozinho, tem, né? Tem, mas eles são o veto, o baú. Ah, foi Maria. E aí, eu vim, eu, nosso Vietnã, eu amava aquele país, eu tenho um. Nossa, quem me conhece sabe que eu tenho um amor muito grande, eu sempre falo do Vietnã, eu sou apaixonada por aquele país. As pessoas, o país é lindo, tudo mais, e a comida, lá tem. a base da comida é arroz. Então, tem farinha de arroz, tudo. Então, como eu tenho alergia a trigo. Nossa, é o paraíso. Você é claro, em qualquer lugar, tinha um macarrãozinho de arroz, tinha um bolinho de arroz. Então, pra mim era muito bom. Então, sempre comia. E ele vende bastante street food também, as comidas de rua. E as comidas de rua lá são maravilhosas. É igual a Tailândia. É diferente, assim, da Índia. Então, assim. Tailândia, Filipinas e Vietnã. Tem muita comida de rua que a galera come, porque é muito bom. Então, eu fui comprar. Ovo de Codorna, que eu adoro ovo de codorna cozido, né? E aí, essa senhorinha vendendo lá no carrinho, chegando do serviço, antes, antes de subir pro, pra minha casa, eu falei: ah, caramba, eu vou comprar o vinho de codorna, caramba. E eu mandando mensagem pra minha amiga, mandando mensagem pra minha mãe, falando, caramba, achei o vinho de codorna. Olha só o que eu achei aqui, gente. E aí, tipo assim, coloco, coloco, comprei um ovinho, seis, seis ou meia, meia, uma dúzia. Mas era que eu comprei também. É, igual o ovinho de Codorna, normal. Eu acho que era ovo de né? O dia de pombo. E aí. Ah! <laughs> e aí, eu coloquei meus ovinhos pra cozinhar. Coloquei meus ovinhos para cozinhar, fui tomar meu banho, voltei, fui abrir o ovinho. Primeiro ovinho que eu abri. Pôde, com feto. E eu, mano. Segundo ovinho. Com feto, pôde. Terceiro ovinho, pode? O que já achei? É eu abri todos os ovos podres né, na minha cabeça, com o Balu lá, o, o coisinho. Eu liguei pra minha mãe, lembra, lembro, mãe, eu comprei uns ovos, e tudo podre aqui. Eu vou naquela mulher reclamar. Tipo, mano, ela me vendeu ovo com com chogo, os ovos choco, tudo com feto. E aí, depois que eu fui descobrir que era o tal do Balu, que eles compram. E é, eu achei caro o ovo na época. Nossa, meu Deus do céu, mas eles, faz... eles cozinham ele ou comem também Cozinha, cru? É cozido. cozido. Meu <laughs> E aí, céu. tipo assim. E eu lembro que eu achei caro esse novo na época. Eu falei assim, caramba, o de codona caro. <risos> <risos> tipo, mas eu nunca tinha comprado o de codona lá, então eu não sabia qual, qual era o preço do mercado. Mas eu fiquei pensando caro, né? Tipo, mas eu não sabia que era caro por causa disso. E aí depois eu fui descobrir, tipo, na Filipinas também o pessoal come bastante esse tal do Balu me oferecer. Eu falei, um, não, eu não, não. Já não, sei não. qual que é you, esse. Thank daí. you, thank you. <laughs> é, exatamente, thank you. Salamat, não, não, não. Mas é, e eles, eles falam que é. Prosperidade, tipo, pra você comer aquilo vai te dar uma prosperidade, uma sorte, assim, tipo, e eu. Não tá funcionando Obrigada. muito lá, não, Falei, né? vou ficar com meu azar Né? Deus me livre. Gente, e qual foi tá os cara. outros países, assim, bacana, por exemplo, que tu teve trabalhos legais, um trabalho bacana que tu fez, assim, que te lembra? Fora da Índia. Fora da Índia. Eu lembro de. Um nessa, trabalho... nessa temporada agora. Nessa temporada agora? É, que tu passou, que tu. O pós-pandemia, né? Ah. Antes de tu vir pra cá. Após a pandemia, eu fui pra Índia só. Eu fui pra outros países a, a lazer, a turismo. Mas trabalhar ah, tá. mesmo, eu trabalhei, fiquei na Índia só. Isso, porque eu vi vários, eu falei, ah, então é, ela tá fazendo. Eu tô sempre viajando. A gente rio rio tava na... lá. Sri Lanka, né? Sri Lanka tava. Ciri... Ai, gente, eu tô. F... Fica na África, né? Fica, não, fica embaixo da Índia. É o último país ali. Tipo, tem ah. a Índia e tem o Sri Lanka escondido ali embaixo. gente. A gente tava até falando que a gente pensava que era. Eu pensei que fosse África. na África. É, gente, Sri Lanka é outro país que. Que eu, foi uma descoberta pra mim. Que tava ali, debaixo da Índia. Eu sempre falava, ah, Sri Lanka. Tipo, não claro, quero. Finalzinho. Eu ficava pensando assim, vai ser Índia, vai ser uma Índia igual, diferente. Eu tô aqui na Índia há muito tempo, não quero ir pro Sri Lanka. E quando eu fui pro Sri Lanka, foi numa época também que eu já tava muito estressada, eu queria fazer uma viagem. E eu tava entre Sri Lanka, Cambódia e Zanzibar, que é na África, que é na Tanzânia. E eu tava pensando, o que, que eu faço, o que, que eu faço, o que, que eu faço. E tempo vai, tempo vai, enrola, e ficou muito em cima da hora. E. Sri Lanka era um voo direto de três horas da minha cidade, da capital que eu tava. Então eu falei, quer saber? Vamos pro Sri Lanka. Oh, rapidão, Sri Lanka. né? Gente, quando eu cheguei no Sri Lanka, eu já tinha feito uma pesquisada tudo mais, né? Tudo mais, onde eu queria ver, mas eu me apaixonei por aquele país. Gente do céu, Sri Lanka. Eu tenho uma amiga agora que tá lá, agora que chegou, falou a mesma coisa, tá apaixonada. É um país limpo, considerável, assim, tipo, tu tá na Índia, é um país limpo, até outros países da Ásia, tu não anda achando lixo na rua. As pessoas são maravilhosas, a comida é muito boa, tem comida seafood, é, frutos do mar, né? Todo lugar, porque tá ali, eles pescam bastante, tem muito os frutos do mar. E, nossa, é perfeito, a natureza daquele lugar tem de tudo, é um país pequenininho. Mas tem de tudo, tem nossa, tem uma floresta lá, a Amazônia, né? Tem safares, tem os leopardos, elefantes, mm, várias espécies de animais que a gente vai. Eu tive sorte de, de ver o leopardo quando eu fui, que nem todo mundo vai para o né? Consegue ver de primeira todos os animais, tem que ir várias vezes. E aí eu fui falando assim, cara, tenho certeza que eu vou ver o um meu Mas tu foi naquele. Aberto! Um jeep aberto. Eu, eu já ia falar no que tem a gradezinha. Aberto! Eu... Aberto! Nossa, muita coragem. E faz parte da Índia, porque na Índia não tem aqueles vídeos do pessoal <laughs> fugindo de leopardo no meio da cidade. Pois não, não. é, meu Deus Gente, e aí a gente foi, né? Aí tem vários carros também. Na caça que fala, né? Que é a caça. Eles vão, te mostram um bicho, mostra outro, e fica naquela caça pro leopardo. Tu vai encontrando um carro no meio do caminho se comunicando. Ah, tem uma ali, e corre pra lá, chega, não tá mais lá, aquela coisa toda. E a gente tava já assim no final, e aí eles localizaram um leopardo, e a gente foi ver o leopardo, só que a gente ficou olhando de longe até, assim, mas a gente tava super feliz, era um monstruoso, um leopardo monstruoso. E aí, na volta, não sei se eu posso nem falar isso aqui. Na volta, eu fiquei com vontade de fazer xixi. <laughs> no meio do safari, a pessoa. Meu Mas a gente já céu. tava ali de meio dia, já era quase seis, eu explodindo já ali, um calor, bebendo água, três litros de água. E precisava fazer xixi. E eu tentei fazer xixi escondido e não deu certo lá no carro. Só tava. Então eu tive que falar, pro guia, pelo amor de Deus. Vamos ter que parar esse carro, eu preciso mijar, tô morrendo. E ele, não, mas não pode. tipo, né, se pegarem ele, ele tá, coitado, lascado, é. né? Porque, tipo, se Vai animal me ele. mata. É, sobra pra ele. E aí, então, ele foi: caramba, tá bom, vamos ali rapidinho. Meteu o carro lá nos. E só tava, só tava eu e outra pessoa no carro. Então, tipo, o meu, o meu amigo. E ah, de vocês tava bem de boa, né? É, então a gente podia, né? Por isso que eu ia parar o carro pra mijar com um monte de gente. <laughs> e aí ele, ele parou assim, longe, falou, muito rápido, mas não sai de perto do carro. Aí eles ficaram olhando pro outro lado e eu fui mijar. <laughs> e eu fui meu xixi rapidão lá, desesperada, morrendo de medo se o um bicho me pegasse. Nossa, ele. <laughs> elefante, tem tudo coragem. tem lá. Nossa, eu vi crocodilo, eu vi todos os animais que eu podia ver. O o bambi é bambi, a coisa mais linda. E aí a gente voltou pro carro. E como eu fui fazer xixi, a gente desviou a rota, né? E por causa do meu xixi, a gente teve uma experiência assim, maravilhosa com o leopardo, de cara a cara. Na hora que a gente voltou pro carro, a gente virou assim, um leopardo. Deitado, ele tava deitada assim. Mais perto de onde a gente fez ah, xixi? Mas, tipo assim, eu voltei e a gente foi dar uma volta não muito longe. E aí o Leopardo Nossa. debaixo da árvore, a coisa Tipo, daqui é uma parede ali, assim. A gente vê no leopardo, lá tranquilão. Aí ele viu a gente, ele ficou assim. E aí o carro como, chegou bem pertinho, assim, num. Se ele desse um Nossa, pulo meu a gente era Deus mal, do Uma céu. vez. Né, Emily? E aí a gente foi, aí ele levantou, ele foi, foi andando, né? Quando o carro foi indo, ele foi andando, a gente vê naquela visão. Meu Deus, que coisa mais linda. Tipo, e ninguém viu, Nossa. só a gente viu, porque a gente mudou a rota que eu falei. Mas só foi a gente que teve aquela, aquela experiência maravilhosa. Então, no Sri Lanka, tem safares lindos. As praias são paradisíacas, são lindas. Água azul. E É um, é um dos países, na verdade, que eu vi é, vida marítima mais ativa, assim, muito fácil. A gente tava numa praia, tartaruga nadando no meio da gente, as tartarugas desse tamanho, assim, e a gente dando água pras bichinhas, elas vindo comer. Muito acessível a vida marítima, não é igual que tu tem que fazer. É muito dificuldade para ir não a gente pegava ali os snorklins os negócios de mergulho ia ali tu conseguia ver muita coisa via vários peixes várias coisas então um país que realmente me surpreendeu muito a gente foi fazer um passeio com para ver a com, pra baleia azul também que lá também tem a rota da baleia azul e nessa época do ano quando eu fui tava tava na rota a gente pegou um barco né todo mundo aí ficou bastante gente a gente foi buscar a baleia azul você às seis da manhã e vai no barco na busca da baleia azul aí primeiro a gente viu uma baleia fini a gente, viu, é muito difícil, né? Não é todo dia também que você. As vê... as fim é o cachorro caramelo, né? <laughs> Comparado com a baleia azul, né? <laughs> e aí, é, depois, senti assim, de muito susco, eu já tava assim, a gente já tava tipo assim, ah, a gente não vai ver mais, né? Tipo, eu falei, cara, mas a gente vai ver, que não é possível ver um leopardo agora, eu vou ver a baleia azul também. Vou fazer tudo. E meu tempo tava tão certinho que não tinha como fazer aquele passeio de novo. A gente viu, a gente conseguiu ver. Então, nossa, deu sorte demais Nossa, Eu falei que essa sortuda nem comi o balu Nem precisei comer o balu, o, peixe, o, o ovo O ovo lá dessa vez né? Nossa, mas Sri Lanka é realmente um país assim, e barato Agora que tá tendo A, a guerra na Rússia e na Ucrânia Tem muitos russos E ucranianos que estão Foram para lá morar enquanto a guerra acaba assim, Tem muita gente que foi perdida é, De população tá... mesmo, né? Muita gente, muitos homens que fugiram literalmente da guerra que Tinha que ir pra guerra dependendo da idade né, Já então muitas famílias que estão lá então tipo tá tendo uma briguinha ali dos, dos nativos com os russos porque os russos estão lá já estão abrindo negócios já estão dominando também ali entendeu mas é bem barato comparado, assim. Até vi lá uma vez, se eu não me engano, é uma, tudo que vale 100 lá equivale a R$ 8 reais, ou se é 10, é, reais, uma a coisa assim. É, isso também é grande. Nossa, mas é. Na muito, Na Índia mesmo né? tem aqueles mercados mercado de rua lá que tu compra uma bolsa, digamos que aqui seja R$ lá tu compra por 18, eu compro 15. Tu compra na feira lá por R$ 14. Reais. E eu vi uma uma entrevista de um pessoal que foi a primeira vez pra China. E eles, assim, foi aquele grupo de brasileiro bobalhão, ficaram tudo... É, Boqui aberto, né? Uhum. Com tudo que virou lá. E apareceu um chinês malandro lá, né? Uhum. Porque tem, em todo lugar tem. O cara vai falar que é brasileiro, que tem um jeitinho, não, mas em todo, é, lugar, em todo tem. lugar tem. Falou, não, vocês querem comprar? Vocês brasileiros? Aí fala, não sei que língua que eles falaram lá, né? Mas falou assim: ah, vocês brasileiros querem comprar? <laughs> é. Mandaria. Vocês querem comprar um pastel de flango? É, <laughs> vem comigo comprar pastel. <laughs> aí Meu Deus. mostrou, né? Tênis pro cara, roupa pra galera A galera, ai, muito barato, né? E foram, seguiram o cara. Aí entraram em beco, em beco, em beco. Aí chegou lá, o cara pegou o celular deles lá e era tipo aquele mini sequestro, né? Meu Deus. Que tipo assim, eles fazem transferência lá, transferência também pouca, né, não é muita coisa não, mas só que fazem uma transferência para eles lá e eles liberava o cara né? mas levava lá isso. eles falou: os assim, passamos levamos esse golpe lá na China lá. mas de bobo né porque a gente tinha comprado muita coisa barata só que apareceu um cara dizendo que vendia mais barata ainda Aí Ai, vai seguir é, e aí, é é a China? que acontece aí... muito na China eles fazem isso isso mas, segue. tá lá a gente segue o cara o tá um mercadão aí tem por exemplo isso quando tem coisa de marca que eles polícia, eles não podem vender coisa de marca falsa assim na cara que a polícia chega né e toma, então quando eles têm um produto de falsificado de marca, eles escondem. Então eles vêm, vem aqui que eu vou te mostrar uma coisa que eu tenho. E, tipo assim, a gente vai atrás. Nossa, mas agora eu fiquei com medo. <laughs> não, isso falar é uns brasileiros. Qual é o que você assistiu? Que não, é? foi filme <laughs> inteiro, não foi jogadores terror, não. Foi jogador, os caras foram lá pra disputar um torneio, pô. Não, mas é verdade. Aí ficaram não, lá. Mas esses golpes em é todo lugar, igual é na Itália, não. Tem não. É igual não Milão. Milão tem muito. Eu sou brasileira, então eu sou esperta, né? Então não, não caí no golpe. Mas eu... Acabou de falar dos brasileiros que caiu no golpe. Caíram. Não, porque os caras, foi a primeira vez é, deles, na verdade. Então, Aí não tinha em, ninguém guiando lá, lá em Milão, ali na Duomo mesmo, né, naquela igreja que é famosa, no Parque Sempione, que é bem famoso assim, tem os caras que vendem aquelas pulseirinhas. Igual aqui em Salvador, que bota sim, a pulseirinha sim. no teu braço. Ah, te dão um presente de graça. O cara amarra a pulseira da três No que não sai mais nunca e te vai te cobrar 50 euros, 100 euros ali naquela pulseira. Aí então, ia... é. já é nossa lá em Milão, quando eu ia pro parque... Eu já ia, eu, o que, que eu fiz? Eu virei amiga dos caras já. Já virei amiga dos caras, já me conheciam e eu falava assim: eles estão com a procedência duvidosa, né? Igual eu vou virar amiga, que é aquela coisa, né? Se não pode com eles junto se a ele. Então eu sempre passava, dava né? Uma boa tarde ali, os caras já me conheciam, e aí, tudo bom? Nunca mais tentaram fazer golpe nenhum, né? Então, e uma vez até, como a gente tinha virado amiga desses caras lá no parque de Milão, que sempre estavam lá, uma vez um tentou. É, e me dá o golpe, o cara, não, não, tipo, nossa nossa amiga. Não, nossa é amiga, boa, Ela é de boa, ela é de boa, é de boa. Nossa amiga, ele começou a rir, amiga, não sei o quê. Poxa, perdi meus 50 anos. É, e tipo assim, felizona, né? Que bom. <laughs> Mas é, em todo lugar do mundo, Europa, sempre vai ter. Isso. Tem um lugar. Eu acho, não sei se é o Vietnã. Acho que é o Vietnã que me falaram que, que tava tá tendo um outro golpe. Assim, talvez quem é algo. Se você. Vai pra lá já, já sabe do novo golpe. Que é o de tirar foto. diz que eles. Alguém pede. É, ah, posso tirar foto com você, sei lá. E aí o cara tira a foto, a mulher lá vai tirar uma foto com você. Só, só por, por ele ter aparecido na sua foto, ele vai falar: agora você tem que pagar. Porque eu na sua foto. O bicho também Não é sei no Egito. o quê. Tipo, tipo, uhum, é. No Egito, eles fazem isso também tá passando lá um, um turista lá aí pede tirar uma foto contigo depois ele cobra é exatamente eles estão fazendo muito esse golpe. isso isso acontece muito com o povo nativo né de algumas regiões Sim. esse esse golpe aí já foi visto também por indígenas aqui ah. em algumas localidades no Brasil né? Os indígenas também fazem isso também. <laughs> Não, os indígenas Se vou tipo, alguém tirando a foto eu vou pular no meio e falar Ei, minha foto tá aí agora eu vou me paga mas meu amigo no Egito ele caiu num golpe ele foi do camelo ele tirou a foto do camelo do cara e o cara tirou a foto do meu camelo e agora tem né, que me pagar. Meu amigo, eu não vou te pagar nada. Aí começou a brigar, sabe? que o cara começou a falar: eu tenho que comprar comida pro meu camelo, não é... sei o quê. Aí meu amigo ficou com o do camelo e ainda deu dinheiro pro cara. <laughs> Mas é, é, a galera inova nos golpes que todo dia tu vê uma coisa diferente. Então, qualquer coisa que vem de graça, você tem que desconfiar. Lá fora, é. Tu fica com o pé É, não, eles vêm ah, o... No... Dos turistas, no caso, né? Os, os gringos, né? Uhum. Gringo, então, qualquer coisa que eles falar porque o cara não tem é. noção de como é a região, então, tudo que eles é. falar tu tem que receber como lei, tu vai debater com um cara desse, é. não tem como. Eu tô pensando aqui, eu acho que eu nunca caí num golpe desse, não. Eu sempre tive sorte. Mas é, que eu me lembre, eu nunca levei um golpe desses, não. Porque, nossa, até, tive sorte, até no Vietnã, até uma senhorinha sair da casa dela para me levar no endereço, só para me explicar. Ela já aconteceu comigo de, de acontecer, é, da, da senhora fazer, tipo, eu perguntar onde que eu interesse, a senhora ia sair andando comigo nas vielas pra me explicar pra mim. E não ia coragem, hora. eu tô se coragem ela... de ir atrás com ela. Se ela era uma veinha mafiosa, se ela era uma veinha da máfia. Ah, é verdade, né? Que elas... Ah, é verdade. Mas não era. Eu <laughs> só até forte. Nossa, eu tenho muita sorte. Nossa, sem for, se for parar pra pensar nessas coisas, menino. Poderia ter sido se um milhão de vezes. No desespero ali, quando tu não sabe falar, tu faz a mímica ali, qualquer pessoa, às vezes ali, tu, tu olha pela cara, tu pensa: será que ali tem cara que vai me matar? Que vai me sequestrar? E você julga ali aquela pessoa, né, pelo o livro, pela capa. Nossa, mas a gente é muito boa pra julgar e vai. as pessoas. É, Emily, é verdade que a, as parceiras com modelo são as melhores são as russas ou são as brasileiras? Ah, Assunto polêmico. <laughs> ah, Assunto polêmico. <laughs> ah, polêmico. Então. No mundo dos modelos, assim, tem uma famosa rixa das brasileiras e as russas. Ali que tem menina que ah, é, é russa, não quero nem falar. Tem menina, ah, é brasileira, não, não gosto. Eu tô no meio. Eu sou bem, se eu fosse um Big Brother, eu ia ser eliminada por estar em cima do o muro. Porque, de verdade, eu não tenho nenhum preconceito com, com russa, não. Eu adoro as russas, para falar a verdade. É. Talvez seja porque minha primeira experiência, minha primeira viagem internacional, eu morava com sete russas. Nossa! Na... Seis russas, uma ucraniana, que é ali, né? Também fala russo, ela também falava russo. Ainda, ainda, não, ainda não é russa? É. Ela fala, eu não sou russa, sou ucraniana. Nossa, se eu falasse que ela era russa, eu ficava nervosa. E aí e elas me acolheram tão bem quando eu cheguei elas estavam me esperando para falar a verdade elas já sabiam que havia uma brasileira e elas estavam muito felizes por ter uma diferente ela falava ai nossa brasileira tá chegando os brasileiros são muito felizes não sei o quê. acho que via da cultura não sei o que que eles Sim. sabiam né carnaval carnaval é. carnaval. Praia, carnaval e aí e aí foi isso então elas me acolheram muito bem quando eu cheguei elas já tipo, me acolheram super bem já eram, foram me mostrar onde ficavam os mercados perto essas coisas básicas né para você conseguir se virar então, eu não tenho o que reclamar. Então, talvez pela minha primeira experiência com elas, eu falava, sempre falava assim, as minhas russas. Que as meninas ficavam assim, as russas. Eu falei, não, as minhas russas são assim assadas. As minhas russas eu vou levar, porque elas são diferentes. Elas não são. E, e aí, ela não encontrou mais elas em nenhum encontrei, trabalho? Eu fui pra Rússia ver elas. Eu fui pra Rússia, elas foram para Moscou, não. outras que não moravam lá, duas, encontrei três ainda. Lá na Rússia, a gente se encontrou, mas. Viajando, do meu primeiro grupo, eu não encontrei mais, tipo, em viagem, fora quando eu fui ver elas na Rússia. Mas, e quase todas já casaram agora, né? Pouco tempo, né? Assim, oito anos atrás. Quase todas já casaram também, tem família, né? Filha, e já pararam de modelar, né? Porque na Rússia também eles têm essa cultura, tipo, a maioria, não generalizando, né? Da, da mulher casar cedo, ter uma família, tipo, parar de trabalhar, o homem trabalhar, né? Então, mas... E é isso. Já, nossa, já morei numa casa que era terrível, que era uma casa que a gente... Tava em 14 modelos, eu acho. Era um apartamento duplex, tipo, né? Dois pisos. Então, era lotado, coitado, Metade russo, metade brasileiro. E tinha uma... E tinha uma... Essas meninas tinham umas brigas, assim, bastante. E aí, para completar, tinha uma menina brasileira que já conhecia outra russa já tinha uma briga feia com essa menina. Meu Deus, já vem de Pra rixa. onde essa menina veio? Pra nossa agência. A russa que ela é brigada. Então, antes dessa menina chegar, a brasileira já tava pistola, falando, tipo, essa menina vai chegar? Vai dar ruim. Essa menina vai chegar. Já tava, tipo, né? Botando no terror que ela é isso, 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 assada. E tava todo mundo já na pressão. Meu, que russa é essa? Tipo assim, mulher do Putin, né? Quem vai chegar aqui? <laughs> e aí, quando essa menina. Nossa, eu lembro até hoje. Quando essa menina chegou, eu fiquei pensando, tipo, na China, a gente entra na van todo mundo para fazer os testes, né? Que a gente fica o dia rodando na van, parando de ponto em ponto, fazendo teu teste, para só para comer, para no banheiro, mas é assim. E aí essa menina foi fazer os testes com a gente, eu já tipo, dando a hora que ia começar a rolar o primeiro fight, né? Que tava marcado já aquele fight antes da menina chegar, a outra já sabia ia ter um fight. Tava todo mundo esperando. E aí a gente fez nosso casting e essa russa chegou depois. E aí não sei como a menina esbarrou na logo na menina que tava gostando. Na hora de passar. Só que ela falou: desculpa, só que a menina já ficou puta. E aí ficou aquela tensão, todo mundo já assim, né? E eu, vai dar merda. Aí a gente voltou pra van e elas já querendo se brigar, e foi um rolo, e não sei o quê. E a outra russa também, a brasileira, ela era alta, uma oitenta russa também. Então eram as duas, Ixi. peso peso grande, peso alta. Né? Eu ia ficar pequena na meio das duas, assim, ia fazer só assim. Mas, nossa, e, e aí foi. Não se falaram, passou o contrato, elas não se falavam. E eu era a única que transitava. Ah, e por sinal, teve outra briga também. Dessa mesma brasileira, mas com outra menina. A gente estava na van. E tava essas duas russas na frente, nos bancos da frente. Essa brasileira estava atrás e eu tava no meio. E essas russinhas, acho que falaram... A, Falaram alguma coisa, eu não lembro, nem lembro mais da história. É tanta confusão que rola, mas eu não sei se elas falaram mal, o que foi que a outra entendeu, porque a gente, com o tempo, a gente vai entendendo russo, a gente tem que aprender russo, né? Eu se eu, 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 eu defender. Então, essa menina falou alguma coisa, essa brasileira voou assim, de murro, de trás, pra pegar na menina. Eu só fiz assim, me levantei. E, tipo, assim, pegou em mim aqui ainda, cara Meu Deus. Tipo, mas eu salvei a menina, velho. E eu, caramba, vocês estão ficando loucos. Tipo, você vai ser a da agência. Não faz isso. Pensa, né? Tipo, você vai perder muita coisa. agredir uma pessoa. Tipo, não é só. Tem que pensar, Nossa. tem que relaxar mais. E aí. Não, e não, eu acho que depois desse episódio não teve mais, mas foi, esse dia foi louco. Tipo, eu tive uma reação tão rápida. E eu tomei um molde graça ainda assim por aqui. O assim, petão Essa vez a bichinha, a bichinha, né? 15 salvou. anos da menina também, então Nossa, acho que. Nossa, tão novinha. Então você tem que ter um pouco também, né? De maturidade ali, de pensar, pô, a criança, você também, a gente também é uma criança, querendo ou não. Acho que todo mundo era muito novo, mas. de Tipo, mais óbvio que na hora do nervoso ele já tinha coisas antes. E tem gente que, que briga, né? Tem tantas histórias, mas eu não julgo, porque eu não sei as experiências que elas tiveram com russa, sabe? Minha experiência foi, foi muito boa. Mas realmente tem histórias assim que tu fica cabuloso: tipo, passaporte ser roubado, passaporte ser cortado tipo, milhares de histórias, se tu for perguntar, tu vai achar. Mas não só de brasileiro e russa, né? Todo mundo. Sim. Mas eu tive sorte, tive sorte. Então, nessa casa, era tipo tinha essa briga de divisão da russa e das brasileiras. Eu era a única que transitava nos dois grupos. Tipo, as brasileiras não iam pra festa hoje. As russas iam? Eu tava com as russas. As russas não iam? Eu tava com as brasileiras. Então, eu era amiga de todo mundo. E, tipo, assim, para mim é isso, sabe? Eu não julgo ninguém pelo país, não. Eu sou bem, a não ser que... E para falar a verdade, eu tive, eu tive poucas desavenças nesse mundo, né? E o que, que eu mais tive foi com brasileiro. Com brasileira. Então, eu falo. Gente, brasileiro, quando é pra ser ruim também, não tem pior. E aí? É uma, uma via de mão dupla, né? É uma via de mão tem dupla. tem como... É, o... Uh, o né, a pessoa mais meia pé atrás que eu tive, assim, as duas, assim, são brasileiras. E uma vez eu brigo com o menino da minha agência agora. O menino da África do Sul. Quem tá vendo sabe quem é. Ele... É que a gente briga. Que ele... Eu sinto muito que ele é um crianção, como se fosse meu irmão. Eu lembro do meu irmão quando eu vejo que eu tô com ele. Então, a gente briga muito. Ele me faz muita raiva. E aí, eu tenho que, que brigar com ele, às vezes. Mas, fora isso, tudo bem. Tudo bem. <laughs> a vida. Não entra naquele... Seleto grupo de... Tem, tem esse né, desanime de briga, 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 quer comprar. Ou não, aí é, é irmão e irmã, ah, esse é... sentimento. Eu acho que é um sentimento de irmão irmão, sabia? Porque é muito doido. Uma relação normal, assim, fora. O que que tá sorrindo? <laughs> assim, uma relação normal, uma amizade ali, tu faz, tu vai construindo durante anos, tempo. Quando a gente. Eu acho que todo mundo é muito carente. Na verdade, todos os muito modelos só, estão né? muito É, a gente é muito carente, longe da família, longe dos amigos. Então tu tá ali em um mês as pessoas estão convivendo contigo vira tua família ali viram as pessoas um pequeno gesto é, a gente já pega é, pra gente então ah, a gente que... já fala tipo que é nós família tipo então tu convive um dois meses três tu já tá muito próximo da pessoa entendeu acaba que a gente se aproxima muito mais porque a gente, todo mundo é carente de afeto de né, saudade todo mundo tá junto então são são as únicas pessoas que a gente entende que consegue te entender que tá dividindo das mesmas né, as mesmas dificuldades, as mesmas carências, então a gente, a gente acaba que a gente se apega muito. Então eu entendo mais como que é irmão-irmão, irmão, assim, sabe? E fora esse menino que a gente que muito, assim, tem outro menino só da, que, da do Montenegro, que a gente como se fosse meu irmão. Uma vez só a gente brigou, a gente ficou dando risada no outro dia, tipo, caramba, você fez isso, né? Tipo, não, mas tu também fez isso aí, né? Tipo, olha por que eu sortei, né? Ele é verdade, tipo, mas no geral... Eu sou bem, tipo, óbvio que também depende muito da pessoa, né? Eu, eu sou assim, para me estressar. Nessa convivência eu tento ser mais tranquilo. É, mais tranquilo. Tem que, tem que realmente me tirar muito sério para eu me estressar. E quando eu me estressar também acabou. Pelo que, pelo aspecto que me falou de, dessas treta entre brasileiro e russo, uhum. brasileiro e russo. Tu parece que é ali a apaziguadora, né? é, a, é a madurona do grupo. É, é, a, é a Não, eu a falo centrada. que se eu for pro Big Brother eu vou ser eliminado na primeira semana, Vamos falar com a sua em cima do muro. Porque eu sou muito assim, cara, eu tenho que ter um convívio exatamente por isso. Porque tu já tá sozinho, tu tá num país longe da tua família, tu tá longe dos teus amigos. Pra que eu vou querer morar numa casa. Que eu não vou ter o um convívio bom com as pessoas. Por mais que tenha uma pessoa ali que talvez você não goste ali, não é muito tua vibe, eu vou ficar de boa, sabe? Assim, enquanto aquela pessoa não me fizer mal, né? Alguma coisa, óbvio, tô ali, né? Não vou fazer. Vou tentar viver bem. Pior coisa que tem tu tá numa casa, com alguém ali, ai, a pessoa tá naquele cômodo, né? Eu não vou. Tipo, porque aquela pessoa tá ali. Então eu tento bem. Voltando voltando é. pra tua carreira, eu queria saber de você agora. É, a Quão é longivo a carreira de modelo é, fotográfico, de passarela, porque a gente tem sei lá a gente pega as grandes modelos de passarela que é o que a gente tem mais convívio de carreira né uhum. e chega ali num, num certo tempo ali sei lá 15 20 anos de passarela e para uhum. mas é por opção ou é mercado você dentro do teu mercado como é que tu enxerga a, a, gente, então, a modelagem né que tu fala é, fora alguns países que, que são bem fechados para a idade mesmo que olha pro passaporte igual o Japão Então não importa paredes, o corpo. Que eles são os países que vai olhar pro passaporte. Mas a gente fala, a gente costuma falar, enquanto a lata estiver boa. Ah, então sim, A né? gente tá trabalhando. Enquanto você estiver parece tiver boa ali nos padrões, eu tenho uma amiga com 35 mais trabalhando tranquilamente, mais que as novinhas, até. Então enquanto tu tiver com a aparência boa, né, você consegue trabalhar bastante. E óbvio, se você for famosa, se você conseguir virar uma top moda, você trabalha até a velha, está velha trabalhando igual. Mas, para a maioria da parcela que não são top modas, não são famosas, que estão ali atrás trabalhando igual e recebendo menos. É, que fique bem claro. É, e recebendo menos. É, enquanto a lata estiver boa, a gente tá, consegue trabalhar. Ah, então isso. Enquanto em... o joelho e a coluna aguentar. Ainda tem isso? ainda também, tem né? Tem isso que você fica em pé ali de salto o tempão, meu ninho em cada crise, cada as amigas que voltam para casa com a coluna travada, com o joelho travado. Tem, tem essa parte também. E eu não sei, não acho que não é, nenhum assunto tabu não. E como é que fica a vida é, pessoal, amorosa das modelos nesse hum. não tem. Tem, que elas têm pessoal, acho que tá. Ou não tem. Ou não tem. Ou não tem, se você não quer do dor de cabeça. Ou você pode namorar ali no país, no tempo que você tiver, ah, tô aqui, dois meses, tá quanto tempo? Três meses, vamos namorar aqui. O tempo que a gente tiver, quando for embora, cada um vai embora pra outro país, é isso. Ou você pode escolher que acontece também do, do modelo começar a namorar e começarem a viajar juntos. Entendeu? Legal. Só que não é fácil. É difícil, tem que porque... estar na mesma agência. É, não, né? e o pior não é nem estar na mesma agência. É que eu não sei porquê tem tendência a um não tem nada a ver com o outro. Então vai ser um louro ali com uma morena, vai ser um ali diferente, vai ser tipo, os perfis não são nada igual. Então, ah, é? No caso do modelo tem que é, ser. É, eu não sei o que acontece, mas é muito. Quase todo mundo é diferente. Tipo, ninguém acha um casal padrão igual. Então como é que tu vai conseguir viajar para todos os países com perfis diferentes? Aí o que pega. Porque você vai ficar, às vezes, restrito a viajar só para um país, outro ali, por caso do seu parceiro, entendeu? Tipo, ah, eu sou aprovada ali em tais lugares, mas a menina não é aprovada em tais lugares. Ou a menina é aprovada por vários lugares o menino não é. Então, diminui bastante né, do leque que tem para ir. Porque vocês vão ter que encontrar um país que vocês dois conseguem trabalhar. E o que é difícil, porque geralmente um perfil trabalha mais que o outro em um lugar. Tem, óbvio que tem países que todos os perfis trabalham bem, mas tem outros que não. Então é isso. Ou se você tiver sorte de namorar com uma pessoa que é bastante teu perfil e <laughs> ou viajar junto ou passa dor de cabeça. É porque eu fiquei imaginando isso, né? Como tu falou que viaja muito, né? E uhum. faz teste na cidade, às vezes é. não. Não é só nessa cidade, agora a nossa agência vai Fora levar pra trás. Trai só o que tem, né, meu filho? Então... É, não, eu às não sei. Às digo vezes não é melhor é. você nem se meter nisso. Eu digo nem essa parte, <laughs> o negócio é achar mesmo. É uma racinha. É achar pra encaixar, né? Porque tem essa questão dos horários, de Sim. agência, de vai pra um lado, de vai pro outro. Uhum. Então é melhor pra efeito de. Mas tem caso, De sim, saúde de... mental. É, mas tem casos, de gente que viaja e tem uma, uma pessoa que a gente fala normal, que trabalha normal na cidade, aí viaja, faz a temporada, volta. Aí viaja pra outro lugar, volta, tem um namorado em casa, uma, uma namorada em casa. Mas a maioria dos casos que eu já Esses vi casos. é assim, tipo, vai, deixa namorado ou namorado, viaja, aí chega no país, aí é pra voltar, fala, pô, mas eu quero viajar pra outro lugar agora. Aí começa a estender e acaba, né? Porque. Não, aparece um leque de oportunidade, né? Quando é... a gente tá em outro país você é que também que é igual... todo país tem seu Don Juan também, né? Tem é. que o pessoal. Tem, né? É igual minha amiga argentina, que ela tava a primeira viagem dela. Ela tinha um namorado já de muitos anos em, na, na, no país dela. E ela viajava e ela falava... Quando ela chegou não... Eu falava assim, depois daqui tu vai querer ir pra outro lugar? Não, vou voltar pra minha casa. Tenho meu namorado, tenho minha vida, minha faculdade. Sei lá, tenho tudo lá. Uma semana depois. E Tu vai estender? Tu vai, vai para outro país? É, não sei, né? Um mês depois. Maldivas, <laughs> e né? E aí, amiga? Vai estender, vai. Ai, ah, eu acho que vou. Não vou voltar agora. Tipo, então é isso. Quando você começa a ver, quando abre o mundo para ti. Nossa, tá tudo muito perto, né? É. Aí ela fica. Aí você fica naquela. Pô, eu tô tendo uma chance de ter uma vida que 80% das pessoas nunca vão ter. De, estar de trabalhar e viajar, né? Pelo meu trabalho, de conhecer o mundo, de ter essas experiências, de troca de cultura, de tudo. É um enriquecimento para tua vida que nada pode comprar. Que, tipo, não tem alguém... Que nem, não tem dinheiro que vai... Depois tu fica em casa, rica, vai falar, eu quero ter isso. Não tem. Não, é, dá, você... não dá mais para fazer, não né? Não dá. E tudo é no tempo. Tipo, óbvio que, que tipo, não desmerecendo ou tudo mais, você trabalha a sua vida inteira. E você viaja na sua velhice, né? Junta... Todo mundo faz isso. Tem a sua carreira, casa, junto dinheiro e vai viajar. Isso é uma, a maioria das pessoas, né? Só que aquele tempo que você vai viajar, você não vai conseguir enxergar as coisas com, com os mesmos olhos de quando tu não era a novo, mesma vibe, né? É. Tu tem uma família, tu tem ali outras preocupações agora. Então, essa oportunidade que a gente tem de conhecer o mundo, de viajar, de, fazer, de construir né, a nossa personalidade jovem, com outras culturas, livrando de preconceitos, de estereótipos que a gente tem, por estar vivendo só naquele lugar que nem a gente fala. Presa a uma cultura. É, né? Presa a uma cultura, e isso é uma coisa que nada no mundo pode comprar, não tem como. Então, quando as pessoas começam a perceber isso também, fora né, que a profissão do modelo do internacional de viajar te oferece aquilo. A pessoa né, se abre, não, não quero viver isso, não quero voltar para minha cidade. E todo mundo fala o tanto que é difícil os modelos de viaja, assim, quando a gente volta para nossa cidade, que são pessoas que nunca tiveram a oportunidade de ver o mundo, de conhecer, de sair. O tanto que é difícil a gente ter uma conversa, tipo, que você vai encontrar pessoas que que não, tipo não é nem por escolha dele é pelo meio né que tipo, não teve oportunidade de ver o que você viu que vai ter vários estereotipos ali vai ser travado em várias coisas vai ter preconceitos e que hoje tu não tem mais porque tu já viu tu viu como é que é tu viu na pele tu né teve todas experiências é difícil às vezes então acaba que até a gente fala que às vezes fica difícil depois também porque você para você voltar para sua cidade principalmente foi interior depois de ter visto aquilo tudo tu vai encontrar pessoas que não vão tu não vai se identificar mais sabe? Óbvio que tem pessoas que você ainda... né, Por mais que nunca viajou, tem a cabeça aberta, tem aquela coisa, tudo mais. Sim. Mas a maioria é o meio influencia, né? Então, é isso. Aí ela não voltou, a menina. Nossa. Ela não voltou, terminou com o namorado dela, né? Falou pra ele... Coitado do Pablito, gente. É. Ficou lá anos, mas ela explicou pra ele. Desculpa, tipo, não quero te deixar... Ela amava ele ainda, mas ela... Escolheu ela também, né? Tipo, ela achou, tipo assim. É o momento, né? Ela achou que seria injusto deixar ela esperando, né? Então ela falou assim: olha, como eu não tô pensando em voltar agora, né? Aí ela viajou pra outros lugares, ela fez uma viagem sozinha pra Bali, tipo, uma viagem solo. Então Vixe, foi uma das melhores aí... coisas da vida dela, tipo. E aí ela voltou pra gente indo agora pra casa de férias assim, e não voltaram. Nossa. Não dá mais certo. Ela falou, tipo, que. Não é a é mesma pessoa mais, tipo, porque ela mudou. E ele continuou mesmo. Então essa essa coisa também que rola muito às vezes quando. Do, do, que eu vejo muito dos meus, dos meus amigos, assim. A pessoa que tem uma parceira ali, ou um parceiro, que viaja, vê coisas, experiência Aquela pessoa ali mudou cem mil vezes, enquanto a sua pessoa lá tá igual. Então, quando volta, já não se identifica mais também. Tipo, vai falando uma coisa, a pessoa vai ficar... Eh, isso", tipo... Como assim? Eh, não, não é assim. Tu comeu isso? <laughs> é, eu, tu comeu, Tá em outro mundo. <laughs> tipo assim, então... <laughs> Agora. <laughs> Meu Deus, eu fico pensando porque eu já vi, né? Uhum. Quebrei vários ovinhos com bicho dentro, mas... É, Não, em posso. relação a essas coisas, tem umas comidas aí que é meio assim... Cabeludo, uhum. né? <laughs> Bem cabeludo mesmo. É muito difícil. Não, mas é... E, e as tretas do trabalho, a gente vai falar quando. <laughs> pois é, agora. É a hora. Quando os modelos enchem a cara num happy hour, o que ah, que, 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 que rola? Ah, que acontece? Segunda-feira... Quando tu vê um modelo assim, ó, de mau humor, todo mundo já fala, você saiu ontem, né? Saiu ontem, né? Tava Vocês vão, vocês vão fotografar saca, né? de óculos escuro? Nossa. Eu já fiz muito isso. Hoje eu não dou conta mais, pra falar a verdade, senão eu faria. Não que de vez em quando ainda não acontece, né? De você sair, ficar até mais tarde, ter que. Chega no outro dia assim, já. E aquela luz forte na tua cara, imagina. Então, quando eu era mais nova, até conseguia fazer, né? Que a gente tá ali na, no pique mais, a gente consegue, ah, virava mesmo, trabalhava no outro dia, nem importava. Nem tudo. sentia. Nem... Quantas meninas... Nossa, eu vejo hoje... Uma vez... A gente tava no... É, no... na minha agência até. A gente foi fazer um after. Depois de uma festa. Então, outras agências foram. Outros modelos foram. A gente tinha um menino lá de 15 anos. Um menino da... Holanda. Um menino... De... Lá, dependendo de 5 da manhã, 6 da manhã, ele lá... Ele, Amanhã vou trabalhar 12 horas. Não sei o quê. Eu, Amanhã, tipo, daqui 2 horas... Nossa. É. E tipo, eu, meu Deus, tipo, caramba, que inveja, que saudade. Dessa época que eu podia fazer isso. Nossa. E agora eu não posso mais, eu morro. E aí a menina foi trabalhar. Eu lembro que eu fiquei preocupada com esse menino, tipo, mano, como é que esse menino vai trabalhar? Eu mandei mensagem pra ele, tô de boa, terminei aqui, ó, o serviço agora, vou pra academia o quê? Como assim? Então tem muito. Nossa, segunda-feira é o dia que tu encontra todo mundo assim no trabalho. Après do final de semana é que os modelos estão tudo assim, ninguém falando. Tá todo mundo ali vegetando. Todo Quietinho. break que tem, cada break tempo, né? Que tem, a galera tá dormindo, assim, encostando. Ressaca, hein? Ressaca pesada. Pesada! E as festas nesses lugares, como é que é? É muito diferente, não? Ou sim? Cara. As festas em... na Índia que tu foi? Tu foi em alguma assim ah, tem... bacana, assim, local? Tem, de que... Festas locais, em casa normal, tem bastante balada, né? E, tipo assim, outra coisa, pro mundo de modelo, é, os modelos são muito fáceis. Porque o que, que acontece? Geralmente tem as baladas principais ali da, da cidade que o modelo vai entrar de graça. Que o modelo não vai pagar. Vai ter uma lista ali, Nossa. seu nome tá ali, você manda antes. Então você vai de graça. E o melhor, você tem bebida de graça. Open bar. Open bar pra você. você tem a pulseirinha ou tem uma mesa ali que você pode pegar. Só para você tá ali, só a sua presença, entendeu? Ah, os que já aqui chamam de presença VIP, é. né? Você não tá. Rece... Ah, e o melhor que na China você recebe por isso ainda. Na China, você vai de graça, bebe de graça e ainda recebe por estar ali na festa. Tá na... Tem que ficar na festa, acho que até duas da manhã, você recebe. Só por estar ali. Então, Nossa, tipo é assim, bom. imagina, a galera que não gosta, né? Que já não gosta de ir pra festa né? mais recebendo. Tá todo dia lá, meu filho. De... Tá todo dia, trabalho amanhã, não importa. Tá todo mundo lá pra receber o dinheiro pra festar. Então, tem isso também. Então, por isso que a galera festa muito. Porque é muito fácil. É porque aquela coisa, né? Tanto a agência quanto a, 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 a casa, a casa de shows lá, vai ganhar com os dois, né? O uhum. a agência vai ganhar divulgando um. Não, o só pessoal, que as agências, que as agências isso. odeiam isso, tá? Tem agência que tem regras para voltar para casa de tal hora. Ou se você trabalha no outro dia, você não pode sair, só que aquela cara sempre sai igual. É, tipo, é igual é a igual concentração da seleção de 94, uh! né? Quem segurava o baixinho Romário? Não segura, gente. Não tem como. Nossa, na China, alguns apartamentos colocam a câmera na entrada. Pra, já, pra, pra ver nossa. esse rolê. O pessoal não fugia, hein? É, tinha uma agência que, que eles faziam, a M2. Puxava a câmera. Não A câmera, eles falavam, nossa, a câmera não funciona à noite. O que Me acontece já. à noite? E aí, tipo tem agência que tem sempre os X9, às vezes que entrega, mas tem, quando a agência é bem fechada ninguém entrega. Tipo, do nada um vulto, um lençol em cima da câmera. Como é que vai falar quem foi que jogou? Ninguém, ninguém entrega. Sabe. Mas tem... Ah, eu lembro que minha última agência na, em Beijing, em Pequim, na, na, na China, foi bastante rigoroso lá no, na época do Fashion Week. Que eles estavam, tipo assim... Eles não tinham câmera, mas na época do Fashion Week eles colocaram a câmera e já falaram assim todo mundo que for fazer o Fashion Week ninguém vai pra balada não quero ninguém na balada porque e, falaram, e já falaram tipo se acontecesse alguma coisa com a câmera ia tirar dinheiro de todo mundo então <laughs> já foi avisado bolso, <laughs> já foi avisado esse gente... golpe esse golpe não ia funcionar golpe, com ele esse golpe não, não rolou então tipo nossa é muito louco e, não, e fora que às vezes pode falar de droga aqui? não né? pode não. É, não mas é às vezes por... quando tipo assim tem modelo não droga mas tipo galera que fuma tem sim, país que sim. é totalmente é liberado, é recreativo. proibido. É, não tem lugar que pode, mas tem país que é totalmente proibido. E, então teve uma época que, tipo, na China, então. Tipo, é tudo proibido? Muito restrito. Muito restrito. Então, tipo, imagina uma galera que, que vem do Canadá, que vem de outros países, que. Que é, que é liberado, que acostuma, né? Normal. Vai chegar lá. É difícil, né? Então, e tipo, teve uma época lá que eles estavam fazendo. É, Ia pra balada, pegava todo mundo da balada, fazia teste em todo mundo, tipo, se alguém tivesse aquilo ali, e teve um. Foi bizarro, na é, época, eles estavam cortando o cabelo. Então, e, e no cabelo fica muito tempo, né? Então tem modelo que fumava antes em casa, e é só de ir pra balada. Nem tava fumando lá, mas só de só de ir, tipo, cortava o cabelo, se lascava. É, tanto que o toque psicológico que fazem nas clínicas é do dos pelos, né? Pois porque ter. demora mais tempo Exatamente. pra sair. Exatamente. E aí, então, teve uma época que, tipo assim, na minha casa ficou, tipo assim. 90% das pessoas não saíam. A, a agência gente bloqueou todo mundo. Tá tendo esses negócios na balada e ninguém sai. Eu era a única que saía. Porque eu não fumava, não fumo. E então eu era a única. Tudo chegava à noite e a galera ah, eu quero sair. olá tchau, gente! Tô tá indo pra balada. Oi. Beijo. Encontro vocês amanhã. <laughs> Encontro amanhã, eu tava lá bem linda, saindo. Mas acontece muito dessas coisas, tipo, lá fora, nesses países que são Bloquear, que não. ou oh, que, é, que é proibido. Então, acontece de ir na balada, tipo, pegar a galera. Na Índia também agora tava tendo casa. Tipo, de irem pra balada, pegar 300 pessoas numa uma balada, fazer teste. Tipo, louco. É louco, mas assim, né? É Ela... a regra do país, você vai sabendo? É, tem a regra do país, né? E tem as agências também que estão lá para você prestar o serviço, né? Então uhum. eles te querem aptos para Tipo aqui. Aqui em Cariás também tem o e Drogas, né? Que eles fazem normalmente na segunda-feira. <laughs> normalmente, né? <laughs> claro, né? Na segunda-feira. Porque. Tipo assim, você tá lá prestando serviço, ou você tiver numa máquina operando equipamento e tu cochilar porque passou a noite enchendo a cara, tu pode tirar a vida de alguém. É. Então isso é. é lá, lá não chega a esse caso, né? É. Mas as pessoas te querem bem, sorrindo, é. altruísta ali, para desempenhar bem o seu papel. Também tem isso, Sim. né? Todo mundo te quer 100%. Exatamente. A gente que às vezes quer dar essas fugidinhas. É, não, é que a gente fala que o problema, por uns, todo mundo paga o pato. Porque, tipo assim, cara, não tem problema nenhum de tu sair, de tu fazer tuas coisas, mas... Beleza, você quer ficar até mais tarde na, na balada, mas você tem que saber se você vai conseguir... No outro dia trabalhar. Se você conseguir, ok. Se não, não faz isso, pô. Porque, tipo, mano... Você tá vindo pra trabalhar, tipo, vai ter as festas, vai ter as outras coisas... Mas você tá vindo trabalhar, então, em primeiro lugar, tá botar na cabeça disso, né? Que tu tá vindo, tá vindo trabalhar em primeiro lugar. Só que por isso, também, o mundo de modelo, você tem que ter, ser muito forte. Porque as coisas são muito fáceis pra você tipo para as festas são muito fáceis para outras coisas são muito fáceis então você tem que estar tá focado que tu tá indo trabalhar não tipo isso aí é para final de semana para distração ou se você pode sair mas voltar cedo tipo não beber muito você tem que trabalhar no outro dia mas sempre tem as pessoas que fazem as coisas e, e a massa paga o pato não e a gente viu eu já vi também não vou citar nomes mas são ex modelos bem famosos né que foram para a China para os lugares que começou assim, né? Foi para uma balada, não usava, Meninas muito nova, né? Normalmente com 15 anos que começa essa vida uhum. de modelo já pode viajar, é. né? Pra... Então começou a experimentar drogas e a partir disso aí começou a ter os, os convites para uhum. de acompanhante uhum. e tal, né? E que acabou se perdendo. e falou que se perdeu no caso, né? Foi para fazer uma coisa e acabou entrando em outro mundo. E isso destruiu. Ela. Teve tem uma bem famosa, moço. Tem uma bem famosa que tá no all in France, que foi assim também. E tem uma outra que dançava, a né? Do é. É, <laughs> essa não é novinha, né? Mas que começou assim. E como é que a pessoa. Porque os convites vão aparecer. Cara, mas. Sabe de uma coisa que eu pensei agora, eu tive um site que, que tal, talvez isso também seja até culpa das agências, porque, tipo assim, eles tinham que. Tem muitos países que tá pegando uma menina de 15 anos. Uma menina de 14 anos. Então é uma pessoa que não tem a mentalidade. De... Né, ainda formada, não tem ali aquela coisa. Então, acaba que as meninas estão saindo de casa muito novas. Então. Não tem experiências, não tem experiências. né? Experiências. Por isso que eu sou muito contra, velho. Quando eu falo de experiência, não é nem de, de viajar. Não, é com tudo. É com tudo. É é, tipo, sabe falar o um não, tipo, de isso. ter ali, tipo, sei o que eu quero, sabe? Então, eu sou muito contra, assim, meninas que viajam no mínimo antes dos 16 anos, sabe? Mas, infelizmente, a agência tem agência para isso. Então, por isso que essas meninas estão indo. Tem a procura. Senão, essas meninas mais novas não estariam indo, entendeu? E aí, são meninas que estão indo, que nunca viu nada da vida, e chega lá, meu Deus, Sura o que é, é novo, isso? Tipo, nunca tomou um. Quero provar. Nunca tomou um corote, tá ali, dando chá de tequila. Então, tipo. Assim, e ver as outras fazendo, não, nossa, vou acompanhar eu, elas. Uma vez, tava nessa minha agência que tinha câmera, no Fashion Week. Tinha uma menina que ela tinha. Ela era menor de idade. Russa. Eu gostava muito dela. E aí. Mas ela era maior que nós três, um em cima do outro, né? Nossa, botava quatro aquelas. <laughs> E aí, tipo, essa menina tava falando que ia sair, né? Que não sei o que que ia sair, que ia sair. Eu falei, ó, oh, você sai bem longe de mim. Não quero você. Não vá falar que você tá saindo comigo. Porque isso aí vai dar problema pra mim. Que a gente não deixava ela sair, que ela era de menor de idade. E aí eu tô lá, tipo, ó, oh, fui pra balada. Essa menina me chega na balada. Ai, gente. Na mesma. Vi três tipos de. Deitei três tipos de ruim. Essa menina chegava perto de mim eu falei assim. e fazia assim: chegava perto de mim e saía. Eu falei, não quero. Ela vamos tirar foto, não. Não vamos tirar foto que eu vou falar que foi eu que te trouxe, menina. Tipo, caramba, sabe? tipo Pensei que ela não ia ir pra festa. Aí ela foi, e aí eu lembro que, na hora de ir embora, ela vamos embora junto. Aí eu fiquei, caramba, mano. Eu não quero deixar essa menina sozinha. Aconteceu alguma coisa que essa menina não vou me sentir muito culpada, né? Vão dizer que me viram com Caramba. ela. Caramba, eu falei, beleza, vamos embora junto. Chegou, eu falei, agora eu entro primeiro, depois você entra. Pode esperar, relógio. É <laughs> a gente não vai ser vista junto. Eu te trouxe, mas. Nossa, tipo, meu Deus, então era muito isso. Eu sempre falando. Espera aqui de sem Você a não tá indo comigo. Você não tá indo, você não tá indo comigo. Mas acontece, tipo, ai, o que mais acontece é de galera fugir mesmo. Mas. O problema é disso, que as agências estão pegando a menina muito nova, tipo, sempre foi, na verdade. E aí, acaba que... Não, e desses relatos que essas mulheres já mais velhas, já agora, né, contam, né? Que uhum, normalmente é. eram muito novas quando elas foram. Uhum. Então, o mercado lá, é, isso é merca, mercado agressivo, né? É muito dinheiro, é muita uhum. coisa nova te chegando e tudo tu quer provar, tudo quer, tu é, quer ver, quer saber como é que é. Se você tiver ali, eu vou pro Se for naquela doida de, vou experimentar tudo, os balu e tudo, e aí... Oi. Comer um baluzinho aqui. Eu acho que eu nunca comi um balu. mal, né? Eu vou trazer um pra ti, eu vou fazer um balu. Não? Vou ver na internet. Como fazer balu? Não, não precisa, não precisa se preocupar comigo, não. <laughs> tá igual meu tio. Eu tinha um tio que eu sempre trazia comida pra ele. Eu, ou quando eu, trazia, eu trouxe uma vez um, um bolo da lua lá da China. Aí eu, ele chegou, tio, eu tava guardando pro senhor esse aqui, pro seu próprio. Ô, minha filha, eu não precisava ter guardado, não. Não vou comer, não, tá bom. É um bolinho de carne de cachorro, <laughs> tio. Coisa deliciosa, iguaria. É, sabe que é. Eu trouxe agora uns doces da Índia de açafrão. Pro Doce cupô. de açafrão? Esqueci de trazer pra vocês, eu falei que ia trazer. E açafrão é bom. É, pra saúde é muito bom. Pra saúde. saúde é, Porque é, pra aí eles botam 3kg de açúcar e já. Não, aí não. não. Ficou tão bom, né? Igualmente, esse dia fui no No aniversário e tinha um suco de cupu. Nossa, o suco de cupu é muito bom. Ah, não, mas tava tão doce, tão doce, Ai, que eu botei dá. no copinho e falei, ah, não, estragou o suco. Porque eu o pessoal, gosto de sentir o sabor da fruta. o pessoal chama o suco de cupu por suco de pupu, hein? É mais fácil falar. Pupu? <laughs> <laughs> pupu de açúcar. Vou contar pra vocês uma história agora que tava tendo no Fashion Week, que teve na Índia agora. E... Sobre os desrespeitos que a gente sofre na nossa profissão também, que tem que falar. Tem que falar a verdade. Tava fazendo uns desfiles antes do Fashion Week, né? Que ia ter o Fashion Week e, ia ter, e teve uns desfiles antes. Antes da abertura do Fashion Week. A gente foi fazer o. Quando tem um desfile é assim. Geralmente são três dias no total. Então você... E você recebe por um só. Às vezes você recebe por dois. Você tem que fazer a prova de roupa, aí no outro lá você faz um ensaio, e aí o dia do desfile. Então você perde três dias. Quando você tem um. está bucada para fazer um, um desfile. Você perde três dias. Tem... Quando a gente tá na China, a gente odeia. Ninguém quer fazer desfile por causa disso. Porque eles vão te pagar um dia só, tu vai perder três dias. E, Enfim, a gente estava tendo esses desfiles. E assim, quando a gente chegou no rehearsal, que a gente fala que é o ensaio, tinha a produtora igual o filme que tu vê, maluca, assim, gritando com todo mundo, desrespeitando todo mundo, aquele nível lá, tipo, tratando todo mundo mal, e aquele rolê inteiro. E esse dia eu tava com uma dor de cabeça do caramba, e não era nem de balada. Realmente, que às vezes eu não consigo dormir direito, ansiedade, ansiedade né, da profissão, ossos do ofício. E eu tava com muita dor de cabeça. E essa mulher gritava, e eu ficava assim, toda ficava gritável, ela tinha um microfone ela que tava assim, ela que assim, e tem uma dessas vezes que ela falou alguma coisa e eu fiz assim, olhei para cima né que tava doendo muito assim, Ela olhou para mim assim, você tá debochando da minha cara e não sei o quê porque sempre que eu olho para você você está assim, você está assim, você tá assim, eu com dor de cabeça morrendo dela gritando tentando é tipo ficar calma ali, só fazer assim, só mexer o olho né, nossa ela já tinha puxado uma menina pelo braço ela tinha puxado literalmente uma menina pelo braço. Então, eu, já, eu tava já com raiva dela, ainda mais, tipo, e ela não parava de gritar. E eu lá de boa, e eu fiz isso, ela falou que eu tava. Eu falei pra ela assim: quê? Eu até fiz assim: você tá falando comigo? <laughs> o que, que você tá falando? Ela, com você, não sei o quê, que você tá aí olhando pra cima, não sei o que. Eu falei: eu tô com dor de cabeça. E ela, não, não, não sei o que, não sei o que. Eu, ah, eu catei nela, né? Tipo, falei: você tá aqui gritando com todo mundo, você tá desrespeitando. O pior lugar que eu fui na minha vida, a pior, a pior produtora que eu tô vendo. E qualquer país que eu fui, é você. Você não sabe tratar bem o modelo. Você não sabe isso, aquilo. E tem, tem, tem. E as meninas tudo assim, calma, Emily, calma. Para. E eu falei, para não. E tipo, eu... E eu, eu pego muito a dor dos outros. é tipo... Eu já me lasquei várias vezes, tipo assim. De todo mundo querer reclamar, todo mundo tá ali uma semana. Vamos fazer isso, vamos fazer aquilo. Vamos falar com a pessoa, vamos falar com o dono da agência. Vamos falar com o nosso book, que tá acontecendo encerrado. errado. E uma semana, ninguém fala. Aí eu vou, só euzinha, chego lá, falo. Aí quem que se lasca? Emily. Normal, normal, natural, sempre. Mas. E aí nesse dia aconteceu isso. Aí eu peguei e saí assim, fui pra prova de roupa, e a, a assistente dela chegou assim. Ai, é. Desculpa, não sei o que é o jeito dela, não sei o que é o jeito dela. O Caramba, tipo, não é o jeito dela. Pode ser o jeito que for, mas ela não tem direito nenhum de tratar ninguém aqui. Aí ela pegou falou ela falou assim. Eu falei, não, tô de boa, só pede pra tipo, baixar a bola dela, né? Tipo, aprender a tratar todo mundo bem. ela, ah, mas ela não vai mudar o jeito dela. Eu falei, não. o que aí? Você tá me falando que a mulher tá tratando todo mundo com cachorro e não vai mudar? Você tá achando que isso aí é o certo, que eu tenho que aceitar isso? E ela, não, não, não sei o quê, não sei o quê. E, e não, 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 eu falei, não, vamos... Tá bom, beleza, eu vou terminar essa merda, que eu já tô aqui, já perdi metade do meu dia, estava tava acabando, né? Vou pelo menos receber, né? E aí a gente fez, mas depois que eu reclamei, a mulher pianinha. Acabou. Nossa, Melhorou. outra coisa. Dear, querida, um lado, pro outro, pro outro, tudo certo. Passou dois dias, o grupo do Fashion Week. Eu saindo do grupo. Tá, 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 tá. A filha da mãe me tirou dos desfiles. Que eu tinha. Mas três dias de desfile, eu fiz só três. Eu tinha seis. Eu fiz só três. Ela me tirou. Então acontece muito isso. É sempre daquela: que se você abre a boca, às vezes, tipo, você se lasca. Mas eu falo, eu prefiro sair, sei lá, graças a Deus. Tipo, os dias que eu não trabalhei lá, eu trabalhei no estúdio igual. <laughs> tipo, tem... Às vezes é o, é o preço, né, que tem que pagar. É, não, e tipo, não perdi nada. Eu fui, tinha meus serviços garantidos. Ah, a Emily ficou livre, chama ela pra trabalhar. Então, mas eu... É... E muito disso que acontece é porque as meninas não se juntam. Sempre tem aquelas meninas que ficam com medo. Ai, ah, mas se eu reclamar, eu vou perder o trabalho. E aí... Se você não reclamar, vai ser é pior. Tipo, todo mundo vai pagar isso o resto da vida. Se todo mundo se... Né? Se... Se stand... tem... É, caramba. Se todo mundo... Meu Deus. É quando a palavra some, né? Em português. <laughs> Dá aquele branco, né? Isso é normal. Cut, isso é... cut. Todo mundo... Apoiassem umas outras aí ia falar suporte. <laughs> suportassem umas às outras. Se todas se suportassem, é, o negócio todo era bom. mundo se suportasse, todo mundo se apoiasse, todo mundo reclamasse, quando tinha o que ser, teria, né, a melhora. Só que as meninas não não, não não percebem isso. Tipo, todo mundo fica com medo, e principalmente óbvio, eu não julgo, uma menina que acabou de sair a primeira viagem dela não entende nada. É. Fica tipo, é, você ai, tem se que eu, ficar mais se eu falar alguma coisa, ah, Vou Minha agência vai brigar comigo, ou vou perder o trabalho, meu Deus. Só que isso também é erro da agência. Da tua agência que tu tirou da tua casa. lá que Todo mundo que deveria sair de casa, já sabendo o mínimo de como deve ser respeitado. Tipo, você tá ali, mas a partir do momento que... Óbvio que você vai ser profissional, né? Você não vai ficar debochando ou fazendo coisa errada. Mas a partir do momento que atravessar aquela linha ali, você tem que se impor. Você não pode, tipo, deixar também as pessoas bagunçarem. Se todo mundo saísse de casa já sabendo disso, seria tão mais fácil nossa vida. E se todo mundo parasse o medo, né, gente? Deixasse só pra mim falar. Não, mas <laughs> eu agradeceria. O medo faz parte. Nossa, mas eu que já briguei nessa vida. Ah, com a agência, com tudo. Igual na minha antiga agência da Índia, que eu, eu saí. Exatamente, foi por causa disso, que eu brigava demais com eles. Que tinha uma porrada de menina novata, que tava ali, e eles cagando nas meninas, fazendo coisas erradas. Que, aí eu, quem que sabia que, que tava errado? Eu. Aí as meninas perguntavam pra mim, eu falava, isso tá errado? Aí eles iam reclamar, quem que te contou isso? Aí eu falei... Que a gente falou. Quem que te... Como é que você sabe disso, menina? Como é que você sabe que eu não posso fazer isso? Emily, então foi tipo. várias coisas. Então eu sempre tenho muito disso, de ou do outro. Então as meninas chegavam e falavam: Como assim? Tipo, o que, que você fez? O que? Sai daí agora? Tipo, não tá certo. Para de fotografar agora, senão eles não vão te pagar mais. <laughs> Pegando no o carro? Tipo, que as meninas, tipo, ah, tem a agência que é malandra, que tipo assim, quando tem a hora estipulada. Então se você. Passa do horário, primeiro que você tem que aceitar. Você tem que falar sim ou não. Você não é obrigado a trabalhar mais hora se você não quiser. Então, tem agência que não fala isso para as meninas, tipo, que obrigam as meninas a fotografar a mesmo. Menina... E o cara fica lá fotografando. É, ele ele é fora, outro acordo, né? É, e fora que, tipo assim, tem agência que não fala para a menina que, tipo assim, depois daquele horário ela tem que receber mais. Tipo, é extra, é extra. E o extra sempre é o dobro, geralmente eles não contam então acontece muito eles pegar as meninas novata acabou as nove horas delas ali oito horas não sei quanto foi o acordo e aí ai só mais uma hora só mais meia hora e não fala que tipo assim você tem que resolver mais para terminar aqui essas tipo não fala então tipo assim sempre que eu vejo essas coisas eu ficava maluca a menina uma vez me ligou chorando que tipo a gente estava brigando ela tava com dor ela tava naqueles dias e a gente tava obrigando ela a fazer. Não, ela tava fotografando. Eu, por que você tá Porque já acabou seu horário? Já, não, porque tem roupa ainda. Eu falei, caramba, velho, você não tem que fazer isso. Tipo, as roupas não acabam. É, se você vai ficar aí, vai ficar pra sempre. Ela, como assim? Você não, não pode. Primeiro que você tem, eles têm que te perguntar. Antes dele falar pro estúdio que você vai estender uma hora, duas horas, o que for, eles têm que perguntar a você. Você pode. Tipo, você é um ser humano. Todo mundo tem suas necessidades. Todo mundo tá cansado. Todo mundo, principalmente mulher que a gente tem ainda, né? Aquela coisa todo mês. Então, tipo assim, eles têm que perguntar antes. Você tem que aceitar. Não é, tipo, porque você... Você não roubou, cara. Então, tipo assim, tem muitas meninas que não sabem. E as, as agências aproveitam para sentar em cima, sabe? para roubar mesmo, para fazer o que for. E eu sempre, quando eu vejo essas coisas, eu sempre falo. Eu venho aqui, fia. Deixa eu te explicar como é que funcionam as coisas. Senta aqui, do meu é, lado. Senta aqui, que, que eu vou do te meu contar o, aqui. o A e o B. Que elas, como é que funciona. Mas é isso. Então, tipo assim, às as vezes eu arrumo essas brigas assim, que não é nem por mim. É querendo ajudar os outros. É porque por mim mesmo eu quase não brigo, a verdade, mas pelos shops. Nossa, e meu cliente, agradecer muito de você ter vindo aqui, conversado com a gente. Que bós é. 30 minutos do podcast, eu nem sabia que tava sendo gravado, desculpa. Os 30 minutos eu não sabia que tava sendo gravado. Ah, é, é. papo é papo, podcast é isso, é esse papo. Bem bacana, bem descontraído sem ninguém estar tá com pressão, não nós temos alguma coisa. Até falando né, o que que a gente vai falar? A gente, não, a gente vai falar de você mesmo. isso, é isso é. cadê o script? Mas é isso, muito obrigado por você que ter nada. vindo aqui, participado. É sempre um prazer estar que te amém. recebendo. Você é... é demais, né, o papo dela. Da outra é vez demais, que ela veio aqui, é. a gente riu bastante. <laughs> ela vem, lá conta suas histórias. Porque a gente tá fora desse mundo, né? E tem muitas meninas daqui ainda, de Parauapebas e da região, que ainda tem esse sonho. Gente, meninas de Parauapebas e região. Eu tô, na verdade, também… Vou fazer uma parceria com as minhas agências. Eu vou começar a escautear meninas. Então, né, do Brasil, quem sabe de Parauapebas também… Eu tô, conversei com o Carlos. Vou tentar fazer uma seletiva, alguma coisa. Sem promessa nenhuma, porque eu não tenho como fazer nada. Tipo, eu não posso prometer que você vai virar uma Gisele ou um, ou, um, né? Tipo, isso não tá nas minhas mãos. Mas talvez eu vou passar para dar uma olhada nas meninas. E aí, dependendo, né? Do que tu eu entende cons... muito do perfil, é, né? Do que as agências do que querem. Do eu ver que eu consigo, se eu apresentar para alguma agência. Se alguma agência gostar, quem sabe a gente não pode trabalhar junto, né? Todo mundo. Então, vamos ver. Show de bola. Então é isso, meninas, vocês que estão aí com sonho de ser modelo. Meninos modelos, também, meninos, sempre sempre é, é verdade. Eu falo sempre meninas, <laughs> mas porque é um mundo mais feminino, eu acho. Não. não mas tem os homens, não é não? É metade mesmo. Amigo. Pois é, eu sei, mas a gente vê na você passarelas... vai comprar uma roupa, não tem lá o um menino, você não vai olhar sua roupa. Não é o um menino bem, ou é a é menina verdade. que tá usando a roupa? Não é, mas esse mundo do business, na minha cabeça, tá? É, é mais para as mulheres. Eu acho <laughs> que é o, é o glamour feminino. Os caras é. são bem meia-boca, né? Os caras que fazem isso. Bem meia-boca. Então. Os meninos e as meninas, né? O. que ele vê ele tem agência, né? O. Não, eu entendo. A visibilidade, talvez, pra mim. É você pras consegue mulheres. contar mais top modos mulheres do que. Sim. Dos homens, o último que eu lembro é do Jesus, brasileiro. <laughs> do namorado da Madonna? É, dele. E é porque, ó, o namorado da Madonna. Eu lembrei o cara como modelo. E vendo. a Emily chama ele de namorado da Madonna. Acabar defendendo os meninos ainda. Não, é, essa é a defensora de vocês, hein? <laughs> mais uma vez, muito obrigado. É de nada, gente. Foi um prazer aqui. estar aqui com vocês. Obrigada por me chamarem pra gente. Por ser um bate-papo descontraído, né? Sim. Sem pressão e tudo mais. Obrigada também, Carla. É Carla? Ana Ka Ana, Ana Carla, Carla por estar aí <laughs> Só ajudando a, a gente. Solvendo um a, a zin, gente. De vez em quando é ela. É ela. <laughs> ali, escondidinha, ali. Eu... <laughs> Mas é ela. É isso, então, obrigada, gente. Boa noite. Que horas que você vai montar isso? Abertura. Pode ficar quieto agora? É, é, não, foi de boa. E é isso. Lembrando, né, convidar mais uma vez vocês a estarem aí se inscrevendo no nosso canal, deixando seu like, seu curtir, seu comentei e tudo que vocês puderem fazer aí pra estar tá crescendo mais o nosso trabalho aí. E é isso. Muito obrigado a todos. Valeu, galera. Valeu. É, ar, é. E a eu Carla tchau. que escolhe a câmera pra nós. E gente... eu aqui.